Oi, amigos, bem-vindos ao canal Web em Foco. Anitta, ela é o momento. Girl from Rio está com força total em sua carreira internacional e lança uma coleção de roupas com a Shein, site de moda chinês que ficou conhecido por preços acessíveis e que entrega em todo mundo. A coleção foi anunciada nessa terça-feira e tem muitos recortes, pantalonas, looks românticos e sexys. De acordo com o UOL, além das peças assinadas com o nome da coleção hashtag Shein vs Anitta, o site ainda traz alguns itens selecionados pela cantora, como brinco de argola de R$ 5,95 e uma bolsa por R$ 40,95. Já deixa o like nesse vídeo se você está gostando, se inscreva no canal, ative o sininho e agora confira um vídeo da campanha. Moda pra mim é pra mostrar que eu posso, pra ser quem eu quiser. Isso é moda pra mim, isso é moda para todos. Shein, pra Anitta, pra você, pra todos. O que vocês acharam da coleção? Usariam alguma coisa? Pretendem comprar alguma peça, algum item, acessório? Para mais shorts, se inscreva no canal, ative o sininho. Até o próximo vídeo. Tchau!